Alternative FM. Alternative FM. Alternative FM. Coronavírus, o que você precisa saber e fazer. Antes de compartilhar mensagens de saúde, confirme se elas são verdadeiras no canal de WhatsApp Saúde Sem Fake News. Siga as orientações do Ministério da Saúde pelo site saúde.gov.br/coronavírus. Arte Primos Comunicação Visual, serviços de ACM, lona e letra de LED, plotagem de carros, parede e motos, cartão de visita, panfletos, cartazes, adesivos, adesivos decorativos, brindes, copos e chaveiro. E a promoção, R$30 metro quadrado, lona ou adesivo. Estamos nas redes sociais, no Instagram, Arte Primos Comunicação Visual. Ligue e faça seu orçamento, 87981719113. Nosso endereço, Rua Antônio Raposo Tavares, 970, Loja 7, próximo à Van Petrolina, Pernambuco. Que Calmo para toda a família. Produto preparado com plantas medicinais. Camomila, erva cidreira e maracujá. Um produto 100% natural. Você que tem problemas com sono, é ruim para dormir. Produto natural Que Calmo. Combate ansiedade, estresse, nervosismo e palpitação cardíaca. Que Calmo para toda a família. Vendas para toda a região com Aloísio pelo zap 87-98805-9618. Representante da Comel. Produtos naturais. Você encontra Que Calmo em casas de produtos naturais de toda a região. Orientações da Secretaria Municipal de Saúde para se proteger do coronavírus que podem te ajudar. Use máscara, use álcool em gel, evite contato com pessoas que estejam com sintomas de gripe ou que estejam doentes. Lave as mãos com frequência, principalmente ao ter contato com pessoas. Use lenço descartável para a higiene nasal. Cubra a boca e o nariz ao tossir e espirrar. Evite tocar nos olhos, nariz e boca. Lave as mãos após tossir ou espirrar. Não compartilhe objetos pessoais como talheres, pratos, copos e garrafas. Mantenha os ambientes bem ventilados. Com esses cuidados básicos, você pode ajudar a reduzir o risco de contrair ou transmitir doenças respiratórias como o coronavírus. Fique atento. Se apresentar febre, tosse ou problemas respiratórios, você deverá se encaminhar para o pronto atendimento Coronavírus. Vamos todos prevenir. Arte Primos Comunicação Visual, serviços de ACM, lona e letra de LED, plotagem de carros, parede e motos, cartão de visita, panfletos, cartazes, adesivos, adesivos decorativos, brindes, copos e chaveiro. E a promoção, R$30 metro quadrado, lona ou adesivo. Estamos nas redes sociais, no Instagram, Arte Primos Comunicação Visual. Ligue e faça seu orçamento, 87981719113. Nosso endereço, Rua Antônio Raposo Tavares, 970, Loja 7, próximo à Van Petrolina, Pernambuco. Que Calmo para toda a família. Produto preparado com plantas medicinais. Camomila, erva cidreira e maracujá. Um produto 100% natural. Você que tem problemas com sono, é ruim para dormir. Produto natural Que Calmo. Combate ansiedade, estresse, nervosismo e palpitação cardíaca. Que Calmo para toda a família. Vendas para toda a região com Aloísio pelo zap 87-98805-9618. Representante da Comel. Produtos naturais. Você encontra Que Calmo em casas de produtos naturais de toda a região. Just look at me. See how...
Arte Primos Comunicação Visual. Serviços de ACM, lona e letra de LED. Plotagem de carros, parede e motos. Cartão de visita, panfletos, cartazes, adesivos, adesivos decorativos, brindes, copos e chaveiro. E a promoção, R$30 metro quadrado, lona ou adesivo. Estamos nas redes sociais, no Instagram, Arte Primos Comunicação Visual. Ligue e faça seu orçamento. 87981719113. Nosso endereço, Rua Antônio Raposo Tavares, 970, Loja 7, próximo à Van Petrolina, Pernambuco. Que Calmo para toda a família. Produto preparado com plantas medicinais. Camomila, erva cidreira e maracujá. Um produto 100% natural. Você que tem problemas com sono, é ruim para dormir. Produto natural Que Calmo. Combate ansiedade, estresse, nervosismo e palpitação cardíaca. Que Calmo para toda a família. Vendas para toda a região com Aloísio pelo zap 87-98805-9618. Representante da Comel Produtos Naturais. Você encontra Que Calmo em casas de produtos naturais de toda a região. Informações, dinamismo, esportes, jornalismo verdade e a notícia em primeiro lugar. O que é notícia em Petrolina e região, no Brasil? Você escuta aqui e agora, no Giro de Notícias Interativo. Aqui e agora, com Joséildon Carlos. Agora 12 horas, meio-dia, mais 6 minutos em Petrolina, 12 horas e 6 minutos. Muito boa tarde, amigos e amigas de toda a região de Petrolina. Boa tarde a você, internautas, você que está aí nas plataformas digitais, Facebook, YouTube, Instagram. Todo mundo aí conosco, curtindo a Alternativa Petrolina. Agora 12 horas e 7 minutos, 12:07, meu dia mais 7 minutos. Hoje é uma quarta-feira, dia 7 de abril do ano de 2021. Quero dar uma boa tarde a você que está ouvindo a gente, você que está aí nos acompanhando pela plataforma digital, pelo Facebook. A partir de agora você vai curtir notícias aqui na sua Alternativa Petrolina. Você pode ir deixando o seu ok, tá certo? Deixando aquele toquezinho, dizendo que está acompanhando a gente, está acompanhando a nossa alternativa. Fico muito grato também pelo carinho, tá certo? Muito obrigado pelo carinho de poder compartilhar, não é isso? Poder compartilhar e poder estar ficando antenados conosco aqui na Alternativa Petrolina. Agora, meu dia, 12 horas e 8 minutos. Meu dia, mais 8 minutos, estamos chegando aqui no oferecimento do Arte Primos Visual aqui em Petrolina. Em nome também dos chips do Vale, crocantes e deliciosos. Em nome também do produto natural Que Calmo. Produto natural Que Calmo você encontra em farmácias, você encontra conosco também, que nós somos o representante do produto natural Que Calmo. Inclusive dos produtos, dos chips do Vale, crocantes e deliciosos. Alternativa.
Agora 12 horas e 9 minutos, 12:09, 12 horas 9 minutos, e as pessoas podem interagindo com a gente, podem deixando seu boa tarde aqui no Facebook, tá certo? Pode deixando seu boa tarde e nós vamos registrando com muito carinho aqui nas plataformas digitais. Estamos ao vivo pelo Facebook, pelo Instagram, você que está nos acompanhando, aquele abraço, muito boa tarde. E vamos às manchetes, às notícias de hoje, aqui em nosso giro de notícias. Petrolina tem mais 255 casos do novo coronavírus e a ocupação de UTIs vai para 97%. Óbitos se aproximam dos 300. Isso é um absurdo. Agora 12 horas, meu dia, mais 10 minutos, 12:10, e vamos a mais notícias. Em reunião, representantes da APLB Sindicato, Suzana Ramos, prefeita de Juazeiro, Bahia, houve demandas da categoria. E mais, comunitários se queixam de entulho deixado há mais de 15 dias em calçada na Travessa do Cajueiro, isso aqui na cidade de Petrolina. Câmara modifica compra de vacinas pela iniciativa privada. E mais, especialistas sugerem mudanças na prestação de contas como forma de dar mais transparência aos partidos, tá certo? Tudo isso e mais outras e outras notícias, você vai ficar por dentro aqui em nosso giro de notícias na sua alternativa Petrolina. Agora 12 horas e 12 minutos, meu dia mais 15 minutos em Petrolina. Você que está ouvindo a gente, está nos acompanhando aí pelo Facebook, você pode acessar nossa página Alternativa Petrolina. Estamos também no YouTube, você pode acessar a gente, a nossa página no YouTube. São vários vídeos que você vai verificar lá de perto a nossa página no YouTube, tá certo? Meu dia, 12 minutos em Petrolina. Coronavírus, o que você precisa saber e fazer. Antes de compartilhar mensagens de saúde, confirme se elas são verdadeiras no canal de WhatsApp Saúde Sem Fake News. Siga as orientações do Ministério da Saúde pelo site saúde.gov.br/coronavírus. Que calmo para toda a família. Produto preparado com plantas medicinais. Camomila, erva cidreira e maracujá. Um produto 100% natural. Você que tem problemas com sono, é ruim para dormir. Produto natural que calmo. Combate ansiedade, estresse, nervosismo e palpitação cardíaca. Que calmo para toda a família. Vendas para toda a região com Aloísio pelo zap 87-98805-9618. Representante da Comércio. Produtos naturais. Você encontra que calmo em casas de produtos naturais de toda a região.
Arte Primos Comunicação Visual, serviços de ACM, lona e letra de LED, plotagem de carros, parede e motos, cartão de visita, panfletos, cartazes, adesivos, adesivos decorativos, brindes, copos e chaveiro. E a promoção, R$30 metro quadrado, lona ou adesivo. Estamos nas redes sociais, no Instagram, Arte Primos Comunicação Visual. Ligue e faça seu orçamento, 87981719113. Nosso endereço, Rua Antônio Raposo Tavares, 970, Loja 7, próximo à Van Petrolina, Pernambuco. Alternativa FM. Alternativa FM. Alternativa FM. Orientações da Secretaria Municipal de Saúde para se proteger do coronavírus que podem te ajudar. Use máscara, use álcool em gel, evite contato com pessoas que estejam com sintomas de gripe ou que estejam doentes. Lave as mãos com frequência, principalmente ao ter contato com pessoas. Use lenço descartável para a higiene nasal. Cubra a boca e o nariz ao tossir e espirrar. Evite tocar nos olhos, nariz e boca. Lave as mãos após tossir ou espirrar. Não compartilhe objetos pessoais como talheres, pratos, copos e garrafas. Mantenha os ambientes bem ventilados. Com esses cuidados básicos, você pode ajudar a reduzir o risco de contrair ou transmitir doenças respiratórias como o coronavírus. Fique atento. Se apresentar febre, tosse ou problemas respiratórios, você deverá se encaminhar para o pronto atendimento Coronavírus. Vamos todos prevenir. Arte Primos Comunicação Visual, serviços de ACM, lona e letra de LED, plotagem de carros, parede e motos, cartão de visita, panfletos, cartazes, adesivos, adesivos decorativos, brindes, copos e chaveiro. E a promoção, R$30 metro quadrado, lona ou adesivo. Estamos nas redes sociais, no Instagram, Arte Primos Comunicação Visual. Ligue e faça seu orçamento, 87981719113. Nosso endereço, Rua Antônio Raposo Tavares, 970, Loja 7, próximo à Van Petrolina, Pernambuco. Que calmo para toda a família. Produto preparado com plantas medicinais. Camomila, erva cidreira e maracujá. Um produto 100% natural. Você que tem problemas com sono, é ruim para dormir. Produto natural Que Calmo. Combate ansiedade, estresse, nervosismo e palpitação cardíaca. Que Calmo para toda a família. Vendas para toda a região com Aloísio pelo zap 87-98805-9618. Representante da Comel Produtos Naturais. Você encontra Que Calmo em casas de produtos naturais de toda a região. Giro de notícias. Giro de notícias. Agora, 12 horas e 17 minutos, meio-dia, mais 17 minutos em Petrolina. Câmara modifica compra de vacinas pela iniciativa privada. A Câmara dos Deputados aprovou o texto base do projeto do PL 948/2021, que permite que empresas privadas comprem e apliquem em seus funcionários vacinas contra a Covid-19. Mesmo sem aprovação da Anvisa e desde que pelo menos metade das doses seja doada ao Sistema Único de Saúde, o SUS. Ainda falta a votação de alguns detalhes, mas a proposta permite a compra de vacinas aprovadas pelas autoridades sanitárias estrangeiras. Vamos a Brasília com mais notícias aqui no Giro de Notícias. O texto base do projeto que permite que empresas privadas comprem e apliquem em seus funcionários vacinas contra a Covid-19, mesmo sem aprovação da Anvisa
e desde que pelo menos metade das doses seja doada ao Sistema Único de Saúde, o SUS. Ainda falta a votação de alguns detalhes, mas a proposta permite a compra de vacinas aprovadas pelas autoridades sanitárias estrangeiras reconhecidas pela Organização Mundial da Saúde, a OMS. O projeto altera a lei aprovada um mês atrás pelo Congresso. A lei autoriza a aquisição de vacinas aprovadas pela Anvisa pelas empresas privadas, mas obriga a doação de metade das doses ao SUS. Permite a aplicação das demais doses em seus empregados e, mesmo assim, apenas depois de vacinados os grupos prioritários definidos pelo Sistema Nacional de Imunizações. A proposta acaba com essa exigência e só foi aprovada depois de mais de 8 horas de discussão em plenário, com muitas críticas. Para o deputado Alessandro Molon, do PSB do Rio de Janeiro, líder da oposição, a proposta é um retrocesso e vai aumentar a desigualdade na aplicação das vacinas. Por que será que o mundo inteiro não permite a compra de vacinas privadas? Porque, evidentemente, isso vai causar um apartheid sanitário no Brasil. Mais uma vez, os mais pobres vão ficar para trás. Não me digam que os trabalhadores serão vacinados, porque é possível até que uma parte seja. E os trabalhadores das empresas que não tiverem dinheiro para comprar vacina? E os trabalhadores autônomos? E os trabalhadores informais? E os desempregados? O deputado Hildo Rocha, do MDB do Maranhão, autor do projeto original, defendeu a proposta como uma maneira de agilizar a vacinação no país. Permitir que a empresa compre as vacinas e vacine seus funcionários é facilitar e acelerar a vacinação. Hoje o Brasil já tem 560 milhões de vacinas contratadas pelo governo federal. Essas vacinas são suficientes para vacinar a população, mas o que nós temos que ter é pressa, é acelerar para evitar as mutações desse vírus. Para o deputado Henrique Fontana, do PT do Rio Grande do Sul, o projeto beneficia o poder econômico e é uma maneira de furar a fila da vacinação. Por que que as empresas não compraram vacinas para doar ao SUS? Porque, na verdade, estas grandes corporações estão atrás de um processo para furar a fila de vacinação. É uma gambiarra que eles querem. Eles não querem ajudar o SUS a ampliar a capacidade de vacinação no Brasil. Eles querem encontrar uma alternativa para privilegiar os seus funcionários, as suas direções, que passem na frente de outros. A relatora do projeto no plenário, a deputada Celina Leão, do PP do Distrito Federal, negou que a permissão de compra e aplicação de vacinas por empresas privadas prejudique o SUS. Segundo ela, a proposta beneficia os trabalhadores e, ao mesmo tempo, a economia. Nós aqui não estamos mexendo no programa do SUS. Nós estamos permitindo com que o sistema privado venha a comprar e doar para o SUS. E eu quero fazer um relato aqui. Este projeto, ele não trata sobre patrão, ele trata sobre trabalhador. Se nós não pudermos preservar o trabalhador e preservar a economia do Brasil, como é que esse país vai se manter de pé? Como garantia de que a compra de vacinas pela iniciativa privada não vai prejudicar as compras do SUS, a proposta estabelece que, caso o governo federal já tenha encomendado vacinas do mesmo laboratório, as compras das empresas só sejam concluídas após a entrega das encomendas do governo. O plenário rejeitou 6 tentativas de alterar o projeto e ainda faltam 4 destaques que devem ser votados na sessão desta quarta-feira. Da Rádio Câmara, de Brasília, Antônio Vital. Giro de notícias. Giro. Giro de notícias. Agora, 12h23, meio-dia, mais 23 minutos em Petrolina, lembrando que estamos ao vivo pelo Giro de Notícias, aqui na sua alternativa Petrolina, lembrando que nós estamos ao vivo, você pode acessar o nosso canal no YouTube, Alternativa Petrolina, e lá você vai verificar os vídeos que são feitos em toda aqui em nossa região, tá certo? Agora, meio-dia e 23. Olha só, gente, mais notícias aqui em nosso jornal. Especialistas sugerem mudanças na presença de contas como
forma de dar mais transparência aos partidos. Isso aqui e agora, em nosso giro de notícias. O grupo de trabalho criado para apresentar modificações no Código Eleitoral realizou reunião técnica para debater os partidos políticos, as coligações e as pesquisas eleitorais. O vice-procurador-geral da República, Humberto Jacques, destacou que, independente de qualquer alteração, é preciso resguardar a liberdade dos partidos. Para ele, os partidos e suas coligações são o que prepara pessoas capazes para gerenciar o país. O professor de Direito, Fabrício Juliano, sugeriu que seja criado um modelo alternativo de prestação de contas dos partidos, que hoje é feita diretamente à Justiça Eleitoral. Ele afirmou que o Tribunal Superior Eleitoral deveria cadastrar empresas de auditoria e elas poderiam ser contratadas pelos partidos para a auditoria das contas. Isso faria com que a transparência fosse maximizada, possibilitaria uma correção de rumos durante o próprio exercício financeiro. Essa empresa de auditoria chancelaria as contas do partido político naquele determinado exercício financeiro e o partido levaria à Justiça Eleitoral. A doutora em Direito, Marilda Silveira, defendeu que para garantir a transparência, os partidos deveriam criar portais específicos obedecendo critérios da lei de transparência. Hoje, a gente olha para a prestação de contas dos partidos como se fosse a única alternativa do eleitor acessar o que os partidos estão fazendo com os recursos públicos ou a prestação de contas de campanha. E me parece que essa não é a melhor fórmula. Não é na administração pública e nunca foi, e não me parece ser a melhor forma para o âmbito partidário. A representante do Movimento Negro Unido, Ieda Leal, defendeu que uma prestação de contas clara poderá fazer com que os partidos sejam os locais de participação política das minorias historicamente marginalizadas. Nós precisamos compreender o processo de onde o dinheiro sai, para onde o dinheiro vai e a prestação de contas para que a gente possa ter o dinheiro chegando nas mãos dos negros, das mulheres, desse partido. A relatora do grupo de trabalho, deputada Margarete Coelho, do PP do Piauí, afirmou que em mais uma reunião fica claro que as opiniões em relação ao processo eleitoral são convergentes. O processo eleitoral precisa de clareza, precisa de conceitos melhores definidos, precisa de uma consolidação e de uma harmonização para que vários institutos convivam harmonicamente no nosso sistema eleitoral e processual eleitoral. A representante da Associação Brasileira de Empresas de Pesquisa, Natália Lima, destacou que é preciso vedar a realização de pesquisas realizada com recursos das próprias empresas de pesquisa. Essa solicitação, o objetivo é impedir que empresas de pesquisa sejam utilizadas para ocultar o real contratante da pesquisa. Vale lembrar que desde as eleições de 2018 é vedado o financiamento de campanhas eleitorais por empresas. E nas eleições de 2020, entre as pesquisas registradas no site do TSE, há mais de 7.500 pesquisas autofinanciadas, o que representa o equivalente a R$68 milhões. Há empresas em que mais de 90% das pesquisas que foram registradas por elas foram feitas na modalidade conta própria. Já o presidente do Conselho Federal de Estatística, Maurício Pinho Gama, defende um sistema de registro mais rápido e eficiente para as empresas de pesquisa, para facilitar o acompanhamento dessas empresas pelo Conselho Federal. Da Rádio Câmara de Brasília, Carla Alessandra. Giro de notícias. Agora 12 horas e 27 minutos, meu dia mais 27 minutos aqui na sua Alternativa Petrolina. E lembrando que você pode acessar o nosso canal no YouTube, Alternativa Petrolina, pode acessar também o site da rádio web, alternativapetrolina.com.br. Vamos faturar já a gente volta com as notícias locais.
orientações da Secretaria Municipal de Saúde para se proteger do coronavírus que podem te ajudar. Use máscara, use álcool em gel, evite contato com pessoas que estejam com sintomas de gripe ou que estejam doentes. Lave as mãos com frequência, principalmente ao ter contato com pessoas. Use lenço descartável para a higiene nasal. Cubra a boca e o nariz ao tossir e espirrar. Evite tocar nos olhos, nariz e boca. Lave as mãos após tossir ou espirrar. Não compartilhe objetos pessoais como talheres, pratos, copos e garrafas. Mantenha os ambientes bem ventilados. Com esses cuidados básicos, você pode ajudar a reduzir o risco de contrair ou transmitir doenças respiratórias como o coronavírus. Fique atento. Se apresentar febre, tosse ou problemas respiratórios, você deverá se encaminhar para o pronto atendimento. Coronavírus. Vamos todos prevenir. Arte Primos Comunicação Visual, serviços de ACM, lona e letra de LED, plotagem de carros, parede e motos, cartão de visita, panfletos, cartazes, adesivos, adesivos decorativos, brindes, copos e chaveiro. E a promoção, R$30 metro quadrado, lona ou adesivo. Estamos nas redes sociais, no Instagram, Arte Primos Comunicação Visual. Ligue e faça seu orçamento, 87981719113. Nosso endereço, Rua Antônio Raposo Tavares, 970, Loja 7, próximo à Van Petrolina, Pernambuco. Giro de notícias. Giro de notícias. Agora 12h30, meio-dia, 30 minutos em Petrolina. Olha só, gente, mais notícias. Petrolina tem mais 255 casos do novo coronavírus. E a ocupação de UTIs vai para 97%. Óbitos se aproximam dos 300. Ah, pensou, gente? Petrolina registrou mais de 255 casos positivos do novo coronavírus. No dia de ontem, dia 6. Agora, o total infectados até o momento é de 20.761, enquanto curas clínicas chegam a 18.526, o que representa 89,2% do total. Os números estão no boletim da Secretaria Municipal de Saúde. A pasta informou ainda que a taxa de ocupação leitos de UTI desta terça-feira permanece em 97,6%. Dos 82 leitos, 80 estão ocupados, sendo 59 por pacientes de Petrolina e 21 por aqueles de outras cidades da região. Dos diagnosticados ontem, 227 foram confirmados por exames realizados pela Prefeitura e 28 através de exames laboratoriais. São 102 pessoas do sexo masculino com idades entre 74 anos, entre 1 e 74 anos e 153 pessoas do sexo feminino. Então quer dizer que as mulheres estão se expondo mais, né? Entre 2 e 94 anos, as do sexo feminino, tá certo, gente? Então vamos continuando, mantendo cuidado aí. Muita gente se aglomerando, está um caso muito sério aqui na cidade de Petrolina. As autoridades têm que tomar providência com relação às aglomerações aqui em Petrolina. Agora na Codevasf, Anselmo Bispo é representado a servidores. Uma semana após tomar posse como novo superintendente, Anselmo Bispo foi apresentado nesta terça-feira, dia 6, aos servidores da Companhia de Desenvolvimento do Vale do São Francisco e do Parnaíba, a Codevasf. Em Juazeiro, Bahia, o ex-comandante da Polícia Militar chega com a missão de desenvolver as ações da companhia na região. É o Giro de Notícias aqui na sua Alternativa Petrolina.
Agora 12 horas e 33 minutos, meu dia mais 33. Olha só, o prefeito Miguel Coelho cumpre agenda política em Pernambuco e esquenta corrida eleitoral. E fica a pergunta, será se o prefeito será candidato a governador do estado? Armando Monteiro, neto do PSDB, e Mendonça Filho, do DEM, elogiaram o nome de Miguel Coelho do MDB para as eleições de 2022. E nos bastidores, o prefeito de Petrolina tem corrido trecho em busca de alianças para o pleito estadual. Nesta semana, ele se reuniu com gestores municipal de Pernambuco para debater a recuperação da economia. Mas as alianças também podem ser formadas agora. Miguel esteve na capital pernambucana na terça-feira, lá se reuniu com Armando e o ex-prefeito de Garanhuns, Isaías Regis. Depois, o gestor de Petrolina esteve em Olinda e conversou com o prefeito professor Lupécio. A agenda também incluiu um encontro com o deputado federal Ricardo Teobaldo, além do prefeito de Pau d'Alho, Marcelo Gouveia. É isso aí. Futuramente, possivelmente, o prefeito Miguel Coelho sairá candidato a governo do estado. Agora 12 horas e 35 minutos, final do giro de notícias. Voltaremos a qualquer momento aqui na sua alternativa Petrolina. Estamos também pelo Facebook. Estamos aí pela página do nosso, da nossa alternativa Petrolina e também no YouTube. Você pode nos acessar, certo? Segue a programação da sua alternativa Petrolina 24 horas no ar. E a gente volta a qualquer momento. Alternativa.